O Salão Internacional de Avicultura e Suinocultura é um dos mais importantes eventos do setor no mundo, contando com mais de 170 expositores. A feira, que acontece no CIAVES, alcançou um crescimento de 20% em relação à edição anterior. Cerca de 20 mil visitantes de mais de 50 países estiveram presentes, buscando informações, produtos, inovação e fazendo bons negócios. Os encontros e debates realizados no CIAVES apontam tendências e geram oportunidades únicas para profissionais, produtores e empresas. Apenas na programação de palestras, foram 2.400 congressistas e 1.600 produtores de aves, suínos e ovos participando de debates com mais de 100 palestrantes. Aproveite essa grande oportunidade para crescer. Participe da maior feira dos setores no Brasil. Reserve já o seu espaço e exponha para o mundo. Um evento da ABPA, Associação Brasileira de Proteína Animal.